Obrigada, Priscila. Como é bom, né, ver todas as gerações juntas. E assim a gente se despede. O Jornal Guararapes está terminando. Você fica agora com o Jornal da Record, depois assista a Jezabel. Em seguida, Quando Chama o Coração. Uma ótima noite para você e até amanhã. Tchau, tchau.